Galera, presta atenção aí, ó. Botei um arrozinho aqui no chão. Arrozinho cozido. Agora presta atenção no que é que ela faz. Olha só. Que mãezona, gente. Que exemplo. Ela pega o arroz e bota no bico deles, ó. Aí ela vai dando, entregando. Isso aí é facilitando a vida dela. Mas ela gosta mesmo de buscar lá fora, pessoal. Ela se sente mais, acho que mais útil. Mas eu, para facilitar a vida dela, devido a eles ficar piando muito, eu acabo botando aqui dentro